galera, beleza? Mod Games X aqui, trazendo pra vocês mais um jogo com base na Engine Mugen. Dessa vez com Capcom vs SNK Evolution. Vou deixar o link do canal onde encontrei o jogo na descrição. Você provavelmente vai encontrar o link de download por lá, beleza? Se você é novo por aqui e não for inscrito, inscreva-se no canal para receber todas as novidades do mundo dos mods e Mugen. Primeiramente aqui, pessoal, vou olhar todos os personagens. Eu não vou falar o nome deles, até porque eu não conheço todos. Então, bora lá. Tem vários personagens aqui de Street Fighter, né, e de outros games aí também. Vamos, pessoal, vou partir agora para a gameplay. Lembrando mais uma vez, se você é novo por aqui e não for inscrito, inscreva-se no canal para ficar por dentro de todas as novidades do mundo dos mods e Mugen, beleza? Então, bora lá! You're a Jedi! Win! Fight!
Wow, they came out with a sneaky surprise attack at the start of the round. Ha!
Round 2.